E aí pessoal, aqui quem fala é o Walker666 e estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez aqui com um jogo inédito aqui no canal, que é o Crossout. Que, meu, eu fiquei muito impressionado com esse jogo, porque ele é um jogo muito foda. Basicamente ele seria um jogo estilo Mad Max, e você construiria seu carro com sucatas e colocaria arma neles. Dependendo da potência da sua cabine, você poderia colocar uma quantidade certa de peças e evoluindo para as tracks e evoluindo assim o seu piloto, sua carreira, e também as armas que você poderia colocar no seu veículo. Temos aqui as fábricas. Eu tenho já um engenheiro nível 10, eu estou com um lunático que está em nível 1, que é psicopata. Tem o Normed, que, bom, ele tem algumas coisinhas legais. Eu gosto dessa arma aqui, eu tava pensando muito em pegar ela, mas como o psicopata ele tem um lança-míssil, então eu achei mais da hora pegar o lança-míssil. E também essa cabine aqui, que é uma cabine entre as mais velozes, e também como você correr simplesmente por esporte aqui dentro do jogo, que é uma coisa muito legal que eles adicionaram logo de cara. O jogo tá na Open Beta, então se você quer testar esse jogo, corre lá no site, que eu vou estar deixando aí na descrição. Então não se esqueça de passar aí na descrição e dar uma olhada como você pode jogar esse jogo. No caso, eu tô tentando conseguir algumas dessas peças aqui para fazer aquela cabine. E bom, que droga, só tem esse tipo de competição no momento. Bom, eu tô com 40, dá pra me treinar duas vezes. Menino Lunatics e Menino Engenheiros. E aí? Ó, aqui também, ó, tem como você no Free For All lutando mesmo contra os caras. Aqui é tipo um TDM e aqui é o corrida. O corrida você vai ter que preparar, é claro, o seu carro para corrida. Não estou usando peças de lunático misturado lá com o outro. Eu vou tentar uma desta aqui. Se não der certo, eu vou para uma batalha. Lembrando que eu estou com uma metralhadora, porque eu não tenho energia suficiente para colocar mais metralhadoras. E eu tô com um lança-míssil. Parece que o lança-míssil é caro demais para craftar. Eu vou precisar lutar muito nisso daqui para conseguir peças para fazer mais um. O ideal é ter dois lança-mísseis. Então, esse cara já vai me arranhando a pintura todinha. Beleza, já detonamos um. Esse seria bem o oposto do que de cara a gente tem que fazer nos outros. Porque nos outros a gente tem que proteger um certo ponto, e nesse não, a gente tem que... Nesse daqui a gente tem que detonar todo mundo mesmo. Bem ferrado já. Caramba, agora eu tenho que ficar me guiando por causa dessa mira aqui, porque meu carro, ele tá com lança-míssil e eu não tenho uma torreta giratória de scope. Ele tem uma torreta meio fixa, é muito lenta pra girar. Então eu tenho que ficar ligado, porque se meu carro pegar fogo, provavelmente eu vou explodir. Droga, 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 droga. Meu carro já tá pegando fogo. Tá pegando muito fogo.
tem que conseguir um lança-míssil mais poderoso. Droga, ele quebrou a roda do outro lado, que é ruim. Eu tô tomando muito tiro. Eu vou tentar cumprir a missão aqui. Tô tudo detonado já. Eu posso renascer só mais uma vez. Tá me ferrando muito. Ah, não. Você vai entrar dentro da minha carenagem. Não, não, não faça isso, cara. Me dá um jeito de detonar esse cara. Ah, ressuscita. Ok, tô com minha última vida. Eu preciso destruir mais uma torre. Eu não sei onde que essa torre tá. Ó, o meu amiguinho também tinha morrido. Trágico pra ele. Conseguimos um pouquinho desse material aqui, que é o copper. Eu preciso de bastante copper para fazer o lança-míssil e também a cabine. Eu vou precisar de 50 dele. E bom, vamos para uma batalha normal agora. Deixa eu ver aqui certinho. É, eu já gastei todo o meu limite de energia, então. É, vamos uma partida normal. Provavelmente também vou precisar de metralhadoras. Então, vou nesse daqui primeiro. Mas, meu, o jogo em si, ele é muito bom. Apesar dele ainda não ter uma história. Não foi informado também se vai ter história. Parece que tem uns personagens. E tem também módulos, igual os do Robocraft. Eu tenho aqui um de invisibilidade, ó. Legal. Só tem que ser muito estrábico pra não ver eu com essa merda. Mas é legal, caso eu tenha uns dois lança-mísseis desses. Dá pra mim ficar invisível, chegar perto do cara. Quando o cara vê, eu já tô soltando míssil na boca dele. É muito bom. Bom, vamos ver aqui. Vamos tentar chegar... É, esse aqui a gente tem que dominar uma área. Foda, que eu coloquei esse daqui reto. Eu ia precisar de mais coisa pra eu colocar mais mísseis. Ixi, os inimigos já tá dominando. Os bichinhos afusando, caralho. Ai. Eu queria um lança-mísseis que fosse explotável. Dá pra você explotar um inimigo. Meteu fogo nele. Idiota, para com isso, or empurrando, idiota. Desestrado pelo caralho, me ferraram. Agora eu só tenho o outro. Ah, mano, empurrou pro lado errado, eu tava calhando. Ah, é bacana esses caras, velho. Me ajuda aí pra mim tragar na mão. Esses caras do meu time são uns bandos de bosta, né? Eles também podem usar geradores pra atirarem com mais velocidade. E também pra colocar uma quantidade de dano maior na arma. Que é legal, com nossas munitinhas. Elas dão uma capacidade de munição. É mais pesado, por assim dizer. Vai causar mais dano no inimigo. O meu time vai morrer porque vai ficar um banho de tosco do cara, mas foi me empurrando quando tava travado no inimigo.
Parabéns, vocês são os donos de mundo. Ganhando ou perdendo, a gente vai conseguir alguma coisa. Só que ganhando a gente consegue coisas melhores. Se ganhar mais batalhas do que lá. Disney Riding. Eu vou tentar mais uma missão daquela. Dessa vez aqui, ó. Vou dar um build. Vou tirar esses lança-mísseis. Colocar a metralhadora mesmo. Outro também vai ficar com a metralhadora. E por que não? Eu vou colocar uma 12, nem dá. 7, 8, 9. Vou ter que colocar 3 metralhadoras mesmo. E 7, 8, 9? É 7, 8, 9. Não posso colocar? Ah, tô com peças demais. Tá, vamos ver. Beleza. Beleza, assim eu tenho acesso a 3 metralhadoras. Tem uma quantidade de fogo não tão massivo, mas exaustivo para o inimigo. Vai ficar 3 pontos de artilharia acertando o inimigo. Eu tenho a habilidade de ficar invisível, que maravilha. Vamos lá. Eu queria muito que tivesse como ter um Light Cannon, banho de raio, só pra soltar uma quantidade de energia nos inimigos pra acabar com eles mais rápido. Eu tô super retinho, vai ser legal. Meio que neguei a torreta ali. Nossa, quebrou meu espinho. Uma lagada aqui, mas ok. Também tem missões que você tem que proteger algumas torres dessa. E tem essas missões que a gente tem que detonar elas. E é confuso, porque na maioria do tempo as missões que mais aparecem, a missão de proteger alguma coisa.
Aí o último alvo para ser destruído é aquele. Eu não tinha mais detonar os caras. Aqui temos a evolução da classe geral. E também temos a evolução da classe que a gente escolheu. Aí que vai subindo os pontos. Quando a gente completar, a gente vai ganhar alguma coisa. A gente vai ganhar algum item especial. Além dessa quantidade de engrenagens aqui, que não sei para que serve também. Também tem a avaliação dos pilotos. Bom, pessoal, esse foi Crossout. O jogo está incrivelmente bom. Ele tem muito conteúdo para uma beta. Ele é bem complexo mesmo. Tem alguns errinhos e bugs que eu andei verificando. Mas, no geral, o jogo é muito bom. Em quesito geral, o jogo tá uma maravilha mesmo. A única coisa que eu tenho que reclamar dele um pouquinho é o sistema de dinheiro do jogo. Que o sistema permite que você compre as peças a serem liberadas por esse dinheiro aqui. Esse dinheiro é o único dinheiro do jogo e também é o cash do jogo. Ou seja, você não tem uma moeda que está em circulação a todo momento. Para você gerar essa moeda, você vai ter que vender as suas peças por 1% do valor que você compraria. Tem as peças lendárias aqui, ó, como vocês podem ver. Isso aqui é uma minigun, assim, bem overpower. Vou dar uma avaliada nela aqui, ó. Ela consome 6 de energia. Uma energia cabulosa mesmo. Tem uma defesa até boa. É bem pesado ela pro nível 14. Uma peça do nível Legendary. E também tem Relics, são peças ultra mais raros. Deixa eu ver as peças Relics. Ah, as peças Relics são essas. Caralho, que isso? Uma tinta. Caralho, essa relíquia é uma tinta, que louco. Ainda não tem nenhum jeito ainda de conseguir essas peças aqui facilmente. É mais craftando. Você vai precisar de muito recurso para conseguir craftar qualquer item desse. Praticamente você vai precisar de dias e dias a fio craftando itens para conseguir uma peça um pouquinho melhor. Também tem como você vender as peças que vocês craftam. Tem aqui as factories. As factories são onde vocês craftam. Bom, dei um corte aqui. Essas peças aqui são craftáveis. Só que vocês precisam de uma quantidade de metal. Do Cooper, que faz a matéria vermelha aqui. E também de peças tradicionais que vocês vão usar aí. Para... então meio que um upgrade na peça que você vai fazer, caso que normalmente ela dá muitos status. Isso aqui aumenta a massa em 50 kg, ou seja, com isso você pode puxar 50 kg a mais. Esse daqui, ele é uma cabine. Essa cabine aqui, ela dá muita velocidade, que é bom. Se você quiser construir um carro de corrida com ela, é ótimo. Essas peças aqui, ó, você pode colocar na frente do seu carro ou nas laterais, para quando você passar em batendo nos seus inimigos, você causar dano massivo por toque, que é bem legal também. Tem esse espeto explosivo, tem um outro espeto explosivo também, ó. Isso aqui é um turbo. Mas é isso. Cada classe vai ter uma espécie de carenagens próprias, habilidades próprias, e cada classe vai ter as suas armas especiais. Ó, tem muita coisa. Isso aqui também é bem legal. Nossa, eu preciso de cabine para fazer uma roda. Caraca, acho que os bagulhos é bem caro, hein?
Mas é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, dá um favorito, se inscreve no canal, quem já não foi inscrito. Ó, com esse daqui, ó, dá pra fazer um tanque. Que é muito bom. E aqui, ó, um kit de drone. Que é bem legal. Você pode, tipo, colocar um drone pra ir atrás dos inimigos detonando eles. Tem até perna de robô. Então, tipo, o jogo vai desde o tradicional ao não tradicional. Mas tem esses bagaços aqui que eu também não sei o que é. Animal Watcha? Que louco. Mas é isso. Quem gostou já sabe, dá aquela força no like, no favorito, se inscrevendo no canal. E é isso. Ó, quem falou, ó, quem vazou e fui. Quem quiser mais vídeo desse jogo aqui, coloque nos comentários, porque só assim eu vou saber se vocês estão gostando mesmo. Então é isso. Ó, quem falou, ó, quem vazou e fui.